my north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love, we just can't deny it. You know all the ways I like it. You holding me, tangled up in these sheets. Holding you, holding me, easy love. Wednesday night, just hanging out, us two. Just got home and you turn on some blues. They tell me you're hungry, I go order Chinese. Wednesday night, it's easy love with you. Okay, okay, okay. I'm your sunshine mixed with a little hurricane. White hot angel with the daredevil's brain. This feeling I just can't fight. You know all the ways I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love we just can't deny. You know all the ways I like it. You holding me, tangled up in these sheets. Holding you, holding me, easy love. You holding me, tangled up in these sheets. Holding you, holding me, easy love. Like a drive in the sun, windows down, music on. We've got nothing but time. Feel the breeze in my head, baby, we be cruising. Oh, daredevil's brain, this feeling I just can't fight it. You know all the ways I like it. My north, you're my south, you're my east, you're my west. When you see me at my worst, try to make me feel my best. This love, we can't deny it. Yeah, you know all the ways I like it. You know how I like it, baby. Got me tangled all up in these sheets. Yeah, holding you, holding me. Thank you.
Epa! Olha, toma! Tá bom? Diz aqui alguma coisa. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um vlog. Já viram a dinâmica desta manhã? Levantei-me, dei o pequeno almoço à Pepa, pus a roupa a lavar, fiz uma máquina de roupa, preparamos o pequeno almoço. Hoje é dia do pai, dia 19 de março, mas nem assim o Vitor escapou de estender a roupa, como vocês viram, foi estender a roupa. Estendeste a roupa, mas antes disso ele esteve. Antes disso ele esteve a tirar a louça da máquina. Enfim, é dia do pai, mas ele não se livra de fazer as coisas. Diz aqui olá aos meus 36 mil seguidores. Só que não. Então viemos aqui a Sintra passear. E vocês vêm connosco. Dar assim uma voltinha, já é quase primavera, mas só faltam que já é sábado, a primavera começa no dia 21, e então dia 21, já só faltam 2 dias, e é isso, vamos aqui passear, o Vitor está aqui todo deliciado, a desfrutar do seu dia do papá, não é? É, Vitinho? É. Isso é. Sintra é um lugar lindíssimo.
vamos nós! À quinta da regaleira! Só que nós não vamos! Quem vai são os jovens! Quieto! Ora, estamos quase a chegar à quinta da regaleira. Para quem não conhece... Aqui em Sintra... É uma quinta muito bonita. Vale a pena visitar. Nós já tínhamos um cá uma vez. Mas hoje não vamos. Ai, não. Só vai a Constância e o namorado. Olha, esse cartão assim na mão, pelo. Lá. Memorize.
Então, já estamos aqui sentadinhos, deixamos os meninos na quinta da regaleira, que eles foram visitar a quinta. A Constança já tinha lá ido, mas penso que o Francisco ainda não foi. Então, estão lá a visitar a quinta. Nós já temos aqui uma volta pela vila. E agora sentamos aqui neste bistrô para almoçar, comer alguma coisa. Eu já mostrei aqui. Vou comer uma tarte de pato. Por acaso já vi algures uma receita de tarte de pato. Vai arrefecer. O Vitor está aqui a dizer que a tarte vai arrefecer, mas eu tenho que estar à espera porque a tosta dele ainda não chegou. Portanto, temos que esperar. Então é isso. Este cabelo está assim, tipo, Deus me livre, mas é o que há. Anos 70, vocês estão a ver, não sou ofendida no seu próprio vlog. Anos 70 não tem mal nenhum. Está bem. São anos muito ricos. Pois claro que são. Em moda. Exato, foi o ano em que eu... Quer dizer, foi a década em que eu nasci. Eu nasci em 71. Mas eles foram melhores. Ele nasceu em 62, portanto. Nasceu 3 décadas antes. Não foi? Não, isso era 40. Foi só uma. Foi só uma. Bem, estamos aqui à espera da Santos. Está complicado. Falta-me tudo. Tem que ir ao mar, tem que ir aos Açores buscar. Ai, vem. Bem, chegou o Santos, tu viu? Pronto, agora desliguei. Mas lá, se quiser que eu aqueça outra vez, não, obrigado. Obrigado. Chegou o Santos do Vitor e agora vamos comer. Então, hello, diretamente de Sintra para a casa dos meus cunhados. Espera aí, viemos aqui jantar. Hoje é dia de vá viagem. Hoje é só lá, é só vá viagem. Viemos cá jantar em casa dos cunhados. Não quer estar por a grande arquecer? Isso é rápido, amor. Senhor cozinheiro, ó chefe. Tudo bem? Melhor chefe. Vai ser picanha. Então, chefe. É assim para andar. Estás muito atrapalhado, chefe. Acha? É tudo. E uma lá que esta picanha de best. Esta picanha de Varne. Da Varne. Queres chumar o caldinho verde? Da Cidália. Caldinho verde da Cidália. Os manos juntos. São ou não são parecidos? Não, claro que são. Claro, cara de um. Quero que o que foi? Pepe da cimento também. E lá atrás? Lá atrás. É o mestre. O mestre da cimento. Lá atrás está o chefe. Tranquilo. Lá atrás está o chefe. É o chefe Francisco, o chá de serviço. Chefe Francisco está muito atrapalhado, coitado. Está. Agora um bocadinho de sal nas batatas. Vocês não desconcentrem. Nada. Já estou em casa, já estou de pijaminha, vestido.
passou-se o sábado. E foi um sábado muito bem passado, um dia do pai maravilhoso, porque o pai trabalhou bastante. Como vocês viram, em casa da minha cunhada não foi diferente. O meu cunhado foi ele quem fez o jantar, foi ele quem preparou as coisas, foi ele quem esteve de serviço. E foi um jantar muito divertido, foi um tempo muito bem passado em família. O resto do dia nós fomos a Sintra, como vocês sabem, e passou-se muito, muito bem. A minha filha foi com o namorado à Quinta da Regaleira. Eu aconselho, quem não conhece Sintra, que vá a Sintra, porque é uma vila muito bonita. É mesmo muito bonita. Parece que nós estamos, sei lá, noutro país. É completamente diferente da cidade de Lisboa, de todo o resto do país mesmo. Portanto, quem não conhece Sintra, vá a Sintra. Aquele cafezinho onde nós fomos, eu não sei, já não sei o nome, mas eu depois deixo aqui no vídeo. É super simpático, tem um ambiente, é pequenino, mas é muito acolhedor, não é assim grande coisa em termos gastronómicos, não é, mas está-se muito, muito bem ali, e passa-se muito, muito bem ali em Sintra, muito bem. Eu adoro Sintra, sou suspeita. Bom, e agora vou aproveitar para desmaquilhar-me. Com isto tudo, devem ser um pouco da manhã. E o que é que eu vou usar? Eu vou já mostrar aqui o que é que eu vou usar para me desmaquilhar. Vou usar aqui este desmaquilhante da Nivea, que é excelente. A seguir eu uso este produto da CeraVe, que é o Cleansing. É um gel limpador espumoso, este aqui da CeraVe, que eu compro normalmente na Wells, também é super acessível e é muito bom, é o que eu uso. E depois, para tratar da pele, eu uso então este sérum da My Label, que é a marca branca do Continente. Este aqui está a focar. Aqui esta marca branca do Continente. Ele é assim, tem uma pipeta. E é assim. Eu, de inverno, gosto imenso deste produto. É porque para mim esse é ele. De verão, a minha pele não gosta nada, porque é bastante sticky. No inverno, a pele absorve bastante bem e fica bem hidratada. Portanto, a seguir, o que é que eu tenho? A seguir, eu vou usar este aqui também, da My Level. É um sérum e isto aqui diz que é um anti-rugas. É este aqui. Também da My Label e é super barato e ele é de bisnaguinha, ele sai assim, eu vou pôr aqui um bocadinho para vocês verem, eu estou a falar assim mais baixo porque já são as horas que são, ele sai assim. Tem assim esta consistência. Eu ponho 3 a 4 pumps na pele. Isto tem uma curiosidade. É que eu quando uso este sérum, de manhã a minha pele fica super sensível. Portanto, dá uma sensação que isto funciona tipo retinol. Eu não tenho a certeza, mas dá-me essa sensação. Isto deve ter vitamina A, ácido retinóico, uma coisa assim do género. Porque dá a sensação que a pele esfolia ou assim. Mas
Eu vou ver se amanhã acordo outra vez com essa sensação, mas deu-me. Foi essa a sensação que eu tive da última vez que eu usei. E depois tenho este aqui, que é da mesma gama, também da My Label. Isto está a focar tão mal. Ou sei o que não estou a saber fazer. Pronto. Este aqui também, que é o de olhos. Só que o de olhos, o sistema é o mesmo. Também assim de pump. Mas isto não sai. Porquê? Porque ele é muito grosso. E então, eu para usar tenho que fazer isto. E depois vou retirando aqui desta... Vou retirando aqui do próprio frasquinho. Isto aqui é para pôr aqui nesta zona dos olhos. E pronto, e é isto que eu vou fazer agora. Com os produtinhos, como vocês veem, não é nada de especial em termos de custo. São tudo produtos baratos e que me fazem muito bem à minha pele. A minha pele gosta. Este aqui, apesar de... quando eu digo que faz que eu sinto a pele sensível no dia seguinte, não quer dizer que o produto não preste. Eu acho que o produto é bom e que por ser tão bom, faz aquele trabalho que é o de rejuvenescer as células da pele. Já são quase 2 da manhã, então eu vou-me despedir mesmo daqui, vou-me despedir aqui. E desejo que vocês tenham mesmo gostado de passar este sábado connosco. Adeus e até ao próximo vídeo. Tchau!